Alô? Olá, Maria. Então tu andas com o telefone da tua mãe? Ah, então enganei-me. Não, queria telefonar para ela porque ela disse-me ontem, quando telefonou para mim, para dizer para eu telefonar para ela porque era mais barato. E eu, então, como eu não sabia quando tinha que telefonar, telefonei hoje. Não. Eu de casa. É por causa disso que soube melhor. Está bem, pronto, passa-me então a tua mãe. Sim, então tu eras para vir cá à França, disse-me a tua mãe. Sim, eras. Sim, eu sei, eu era para ir lá, vinhas. Então a mãe disse-me que vinhas com a banda de várzea e eu disse-lhe que ia, que ia, que ia, que ia. E eu quando digo que ia, é. 2021, ai, vou, 2021, subia. Ai, vou. Sim, passa então a tua mãe, passa então a tua mãe. Muitos beijinhos. Estou. Oi, Manuel, então, tudo bem, rapaz? Tudo bem? Não, é que eu telefonei para a tua mãe, porque ela telefonou-me ontem para que eu telefonasse para ela, porque era mais barato, porque ela se telefonasse para mim, ficava mais caro. E eu, então, como não sabia quando tinha que telefonar, telefonei hoje, para depois meter um calendário quando é que tinha que telefonar. E então, e a tua irmã Maria é que me disse que eu estava a telefonar para o de casa. Sim, pronto, sim, não, está tudo bem, não, está tudo bem, sim, uma Páscoa normal, não, Páscoa normal era em Portugal, com bom tempo, sim. Então, andavas na universidade? Ah, tu não conheces Coimbra? Vou-te dizer, tem lá muitos amigos, tanto eu como a tua mãe, e moram lá. Portugal dos pequenos. Uma pessoa tem que se rir, temos que fazer muita atenção à saúde mental. É muito importante uma pessoa sair disto com a saúde mental. Sim. Sim. Não, eu estou bem. Não, porquê é que dizes isso? Não, estou bem. Este ano, se calhar, não vai haver queima das fitas para ti. Sim. Não, estou bem. Sim. Pronto. E tu eras caloiro? Safate-te de boa. Não, estou bem. Sim, passa-me a tua mãe, então. Passa, então. Obrigado. Para ti também, Manuel. Para ti também. Pronto. Olá, Zé. Ah, então, Zé. Sim, está tudo bem. Não, queria falar com a tua mulher, porque a tua mulher telefonou-me ontem, por causa que... para dizer porque eu, para que seja eu a telefonar, porque era mais barato, porque se ela telefona fica mais caro e com a pessoa tem que fazer economias. É, foi por isso que eu telefonei. Como eu não sabia quando é que tinha que telefonar, telefonei hoje, que é para ver, para marcar. Manel, está bem, pronto. Manel é para a tua esposa. Eu é Zé, eu conheci-te como Zé. Tu não andas a trabalhar. Pois não. Depois, andar. Está bem. Também não estava a ver um condutor de autocarro, um chofer de autocarro, andar com o autocarro vazio. Ao menos não apanha o Covid-19. É, ao menos não apanhas. Sim. Olha, aqui eu te fiz uma pergunta. Há quanto tempo já nos jogas a sueca? Ah, pois, cada um em sua casa, sim, faz muito bem, Zé. Olha, joga a bisca de novo com o teu filho. Sim. Pronto, Zé, pronto, um abraço, está bem, sim, um abraço de 1,5 metros. Tem, pronto, Zé, passa-me a tom. Oh, olá, Celeste, então. Não, eu telefonei, enganei-me, a tua Maria é que me disse que eu telefonei para o de casa. Porque eu queria telefonar para o telemóvel e assim, olha, telefonei para o de casa, ao menos falei com a tua família toda. Sim. Não, é como tu ontem, certo, para telefonar que fica mais barato, como eu não sabia quando é que eu tinha que telefonar, até telefonei hoje para saber quando é que tenho que telefonar, porque... Não, estou bem. Não, estou bem. Uma pessoa tem que tomar conta da saúde mental, não te preocupes, estou bem. Sim.
Não, estou bem, estou bem, estou bem. Sim, sim. Pronto. Está bem. Então, eu telefono lá para quinta. Para quinta. Sim. Um abraço cá da França. Deus. Pronto. Deus. Eu telefono quinta-feira. Deus. Beijinhos. Deus. Caras amigas, caros amigos, estamos a falar do meu reduto, que costumo chamar de Tebaida, o meu refúgio, sobretudo nestas horas que todos estamos a passar, em comprometimento com a Carolina Mendes, nossa recém-admitida coleitora, fiquei de lhe fazer um pequeno vídeo para falar sobre o Clube Leitores da Marante. Desde já, não sendo um anúncio, o primeiro anúncio, o Clube Leitores da Marante está neste momento a ler um livro de Mário Cláudio. Aliás, sugerido pelo próprio, quando lhe perguntei há dias que livro é que nós devíamos começar a ler para entrar na obra dele. Como sabe, Mário Cláudio, este ano, nomeado pela Sociedade Portuguesa de Autores para Prémio Nobel. Ele tem um extenso currículo literário estupendo. Já li um dos livros, que se chama Amadeu, pois que realmente aquilo tem muito a ver com o nosso... Tem muito a ver, não, é centrado na personagem de Amadeu Sousa Cardoso. Mas, como ia dizer, o novo livro que ele nos aconselhou foi este que agora vou-vos mostrar. Camilo Broca. É evidente que isto, logo o próprio nome, Camilo, nos remete para a personagem de Camilo Castelo Branco e o sítio e as pessoas com que ele se deu. Claro, isto tudo muita parte ficcionada. Nesse comprometimento com a Carolina Mendes, o primeiro lance, digamos assim, que eu disse, vou falar sobre o Clube Leitores da Marante. Não só, mas também é isso. E intitulei, ou digamos, aquilo com o que eu vos vou falar e passar-vos, ler é preciso. Porquê? Vejamos assim. Uma boa leitura leva ao entendimento de assuntos distintos. Afinal, o que é entender se não compreender? Perceber como se saberá conversar sobre determinado assunto se não se tem a percepção ou não se compreende. É através da leitura que temos possibilidade de ter contacto com várias culturas diferentes. Sabemos como determinado povo se comporta, os motivos pelos quais agem de forma distinta da nossa. Além disso, como bem sabemos, compreendemos melhor o outro quando passamos a saber a história da vida que o cerca. Isso é uma evidência. Além disso, consequentemente, lidamos melhor com quem é diferente de nós e não temos uma opinião pobre e deficiente e geral das circunstâncias. Lendo, tornamos-nos muito mais reflexivos, ou seja, formamos uma ideia própria e madura dos factos. Quando temos entendimento dos vários lados de uma mesma história, somos capazes de refletir e chegar a um consenso que nos traz crescimento pessoal. É através da leitura que falamos e escrevemos muito melhor. Sabemos o que aconteceu na nossa história, o porquê do nosso clima e do idioma que falamos, dentre outras muitas possibilidades. Quem lê muito começa a refletir mais rápido. É evidente. Logo, adquire mais agilidade na leitura. Passa aos olhos e já entende o que o texto diz, a opinião do escritor e a conclusão alcançada. O vocabulário é um facto, pois quem lê consegue usar uma série de vocábulos muito mais avançado do que aquele que não possui essa prática. Com conhecimento, reflexão e vocabulário, é óbvio que o indivíduo conseguirá desenvolver o texto com muita mais destreza e facilidade. Quem lê, expressamente bem por meio da escrita, foge até aos clichês, como se sabe. Cada vez que nós abrimos um livro que se edita cá em Amarante, a mais das vezes, é para fechá-la outra vez, pelo menos o meu caso pessoal é esse. Não posso falar pelos outros coleitores do Clube de Leitores da Amarante, mas é para fechá-la outra vez, porque aquilo é um arrasoado de clichês.
Mesmo sobre determinadas matérias, como a história da cidade, sobre os encontros que se fazem cá, sobre até mais diversas, até em romances que se fazem por cá, que são muitas vezes muito, muito fracos. É preciso ter um bocado mais de contenção em publicar qualquer coisa. E pedir opinião antes de publicar, que é isso realmente que interessa. Muito bem, voltemos outra vez à necessidade da necessidade da leitura. A leitura promove também diversão, pois quem lê é levado a lugares que não podia ir com as próprias pernas. Aliás, a seguir, dois aforismos, quer de Nilo Sartueira e Fernando Pessoa, que nos diz essas mesmas coisas. Não quer dizer que sigam esses aforismos ao pé da letra, mas o que é verdade é que realmente nos garante, a priori, um pequeno resquício onde é que isto tudo se desenha. Portanto, através da leitura ficamos informados sobre o que acontece no mundo e na nossa região. Leitura informativa, que é usual, por exemplo, nos jornais, muito pobres, cada vez mais pobres, pois que também, além do uso de clichés sem saber, são muitas vezes introduzidos nesses clichés mentiras, fake news, como dizem os ingleses, ou pelo menos na língua inglesa. Voltemos aos primeiros dias do Clube Leitores da Barata. A apresentação pública foi no dia 8 de março de 2014, porém o nosso nascimento não foi em 2014, foi no dia 21 de novembro do ano transato, portanto, 2013. O Clube Leitores filia-se no gosto de ler. Centramos na coisa, na causa do saber, não o guardando, que isso é importante. Uma pessoa podia ler determinada obra ou determinadas obras e guardá-lo só para nós. Nós queremos realmente que tudo o que nós lêssemos e compreendêssemos, que fosse houvesse um reflexo de outrem à nossa frente ou ao lado, para saber o que é que eles pensam de determinada matéria, sobre determinado ponto de um livro ou até de uma ciência. Saber, portanto, foi sempre é no encontro de outrem, sem dizer quem for, que se pressiona à nossa ilharga. Como numa adaptação de que o Walt Disney nos diz, também nós não estamos contidos entre o nosso chapéu e a sola das nossas botas. E, pois, cada átomo que nos pertence, a outro pertence igualmente. E é verdade. Nós temos de ser, digamos assim, fruto, digamos assim, do viver de toda a gente. Não somos, não somos, nós não existimos como indivíduo, existimos como indivíduo, mas dentro da sociedade. Não somos uma ilha. E vamos pedir de vocês, espero que estejam todos bem de saúde, que procurem realmente passar o melhor tempo possível nesta altura de confinamento e desejar-vos muita, muita saúde. Pronto, é isso que me oferece dizer. Mário de Sá Carneiro, poema Quase. Um pouco mais de sol, eu era brasa. Um pouco mais de azul, eu era além. Para atingir, faltou-me um golpe de asa. Se ao menos eu permanecesse aquém. A sombra ou paz, em vão, tudo esvaído. Num baixo mar enganador de espuma. E o grande sonho despertado em bruma. O grande sonho, ó dor, quase vivido, quase o amor, quase o triunfo e a chama, quase o princípio e o fim, quase a expansão, mas na minha alma tudo se derrama. Entanto, nada foi só ilusão. De tudo houve um começo e tudo errou. Ai, a dor de ser quase, dor sem fim. Eu falhei-me entre os mais. Falhei em mim, asa que se lançou, mas não voou.
Mário de Sá Carneiro, poema Presque. Un peu plus de soleil et j'étais presque. Un peu plus d'azur, j'étais au-delà. Pour l'atteindre, me manqua un coup d'aile. Si au moins j'étais restée en deçà. Tourment ou paix, en vain, tout disparut. Dans une basse mer fourbe d'écume. Et le grand rêve éveillé dans la brume. Le grand rêve, ô douleur, presque vécu. Presque l'amour, le triomphe et la flamme. Presque le début, la fin, presque l'expansion, mais tout s'écoule à grands flots dans mon âme. Ainsi donc rien n'était pure illusion. Tout connu un début et tout sombra. Ô douleur d'être presque, ô douleur infinie. Parmi les autres et en moi j'ai failli. Elle qui déployait ne vola